dona Andréia veio ao Procon para tentar resolver um problema relacionado à conta de celular. Segundo ela, a operadora estava cobrando por algo que ela não havia contratado. E eu estou agora tentando, de várias maneiras, cancelar e não estou conseguindo. Nem nas lojas, nem pelos telefones que me dão. Portanto, me dirigi ao Procon, né? Porque é o último recurso. Já o seu José veio resolver um problema relacionado ao financiamento da casa, que ele ainda está pagando. Ele mora em Rio Largo e recentemente recebeu um boleto do banco, com um valor bem acima do que ele costumava pagar. Estou aqui para resolver essa situação, porque não é justo. Meu contrato é R$ 329 e ela está me cobrando R$ 757, acima do dobro, inclusive. Seu José e dona Andréia hoje podem lutar por seus direitos graças a conquistas que foram feitas ao longo do tempo e o Código de Defesa do Consumidor é a maior delas. No Dia Mundial do Consumidor, a gente tem a oportunidade de comemorar essas conquistas. A data, 15 de março, foi instituída por John Kennedy, ex-presidente dos Estados Unidos, no ano de 1962. Nessa semana do consumidor, o apelo para comprar é muito grande e os problemas acabam chegando bastante aqui no Procon. A fim de dar mais agilidade nos processos que precisam ser judicializados, o órgão, numa parceria com o Tribunal de Justiça, criou o setor de judicialização de processos administrativos. Criado há cerca de 4 meses, ele já registrou mais de 500 reclamações, como explica essa assessora jurídica. Dessa importância de 500 processos, são 350 acordos homologados, o consumidor está munido de um título executivo judicial e os outros são judicializações de processos do qual o consumidor não obteve sucesso na audiência de conciliação administrativa. A gente vai ter todas as fases, as quais vai dar uma oportunidade também para a empresa, né, fazer um acordo com o consumidor sem precisar ir para a justiça, porque a intenção, de fato, tanto no Poder Judiciário quanto no PROCON é realizar a conciliação. A juíza Maria Verônica recebe grande parte desses processos de judicialização aqui no primeiro Juizado Especial Civil e Criminal da capital. Ela lembra quais são os problemas mais comuns. As compras pela internet, compras nos locais físicos, compra de passagem aérea, compra de pacote, compras em geral, né? Geralmente são esses os casos que mais nos aparecem. Mas existem também outras relações de consumo, plano de saúde. Tem uma série de problemas, telefonia, água, luz, telefone, né, que são os serviços essenciais, que também colocam as pessoas na cadeia de consumo. Para os consumidores que pretendem atender ao apelo da mídia nessa época, ela deixa um recado. Tente adaptar a sua disponibilidade financeira, o seu orçamento doméstico, a esse seu anseio de ter, de possuir, porque é natural, é legítimo no ser humano, mas é preciso que seja feito bem pensado, né? Bem organizado.